Oi, paixão. Opa! Israel Silva Monlux Bravo! compartilhou a Obrigado live. pelo compartilhamento, Israel! A gente está alto, esse poder feito. Não, tô nem aí, tô nem aí. Israel Silva Monlux deixou o Obrigado like. pelo Excel. Tamo junto, meu querido. William Livertovski deixou o like. Opa! Fala tu, William. Obrigado pelo like, meu querido. Obrigado pelo like, Kelly. Kelly X El Shaddai Abraço, meu querido. deixou o Tamo like. junto. Obrigado pelo like, Gabriel. Gabriel Barreto deixou o like. Tudo bem, qual que é o VPN que eu uso no celular? Marcos Silva deixou o Obrigado, tá, like. Marcos? Obrigado pelo like. Segura o VPN, tá certo. Ó, paixão. Maico Lima deixou o like. Obrigado pelo like, Michael. Ai, tá lá na sala. Depois, quando for pra lá, sabe? Ah, é difícil jogar uma partida com os bonecos novos, gente. Vamos ver se eu consigo hoje, né? Porque os tóxicos ficam banindo. Cara, paia. Paia, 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 paia. Ah, mas todo boneco novo é quebrado praticamente. Boa noite, Marco. 244 dias, brabo. Obrigado pelo compartilhamento, Flávio. Boa Flávio noite. Medeiros compartilhou a live. Salve. Obrigadão, tá, meu querido? Isso, hein? Obrigado pelo like, Igor. Igor Santos II deixou o like. Obrigado pelo like, Flávio. Flávio Medeiros deixou o Coisa like. acontecendo, segundo pra achar uma ranked. Ô, tá, viu? Tá, uma bosta pra achar. Tá no diamante 3, 2. Jean Antônio deixou o like. Obrigado, Jean Antônio. Tem que ser o diferenciado. Ah, eu não tô vendo você com nenhum selo, não, Marcos. Você tá ocultando o selo aí? Tá escondendo? Richard Lan deixou o like. Obrigado pelo like, Richard. Escondendo o selo, Marcos. Cara, não acha partidinho. Jogo tóxico. Uma partida que eu ganhei, né? Fui, ganhei. Meti uma luluzinha assim. Marota. Marotinha. João Almeida deixou o Obrigado, like. colega João. Marcos Almeida deixou o like. Obrigado pelo like, Marcos. Será que vai passar, gente? Será que vai passar pelo menos uma vez? Ixi, aqui não tá aparecendo nada, Marcos. Isabeli Almeida deixou o Obrigado pela like. Isabelle. O do Ed aí tem dois selos. Brabo. Ah, passa nada. Vou pegar o Nautilus e o Pautora. PHGEU Gonçalves deixou o like. Não, pega lá, não! Ah, sou eu. Obrigado pelo like, Thiago. Boa! Lindu Roberto deixou o like. Obrigado pelo like, lindo. Fala, Thiago. Boa noite. Obrigado pelo like, Juan. Juan de Oliveira deixou o like. Um ano já. Que isso, os cara é brabo. Um ano já, Marcos. Completando hoje, aniversário. Parabéns. Tô jogando. Oh, que beleza, hein? Eu vou jogar a primeira com ele aqui, o Thiago.
Leandro leu, deixou o like. Obrigado pelo like, Leandro. Ah, não, PVP não dá pra jogar, não, velho. O cara trola muito. Ah, nossa, três exaustão, não. A gente caiu o cu da bunda. Nathan Junior deixou o like. Obrigado pelo like, Nathan. Mundo Jungle. Pike suporte. Suporte top Jungle. O que quiser fazer, o Thiago? Tá lá. Eu queria jogar com o Pike, né? Mas o pessoal baniu. Tem culhões. Skin feia, hein? Os caras quando lançam boneco só traz skin feia, né? Até descer, né? Rian Melo deixou o Obrigado, like. Lequinha. Nasus aí, ó. Nasus Cafetão. Obrigado, Black Menina. Milena Nascimento deixou o like. Vai que é muito boazinha. Boa. Ô, Fernando, boa noite. Boa noite, meu querido. Chegou cedo hoje. Batendo aí, ó. Ó, o Alphonse. Do mundo aqui, Alphonse. Tá vendo, meu amor? Fernando Santos deixou o Obrigado pelo like, like. Fernando. Nós estamos junto, Milena. Eu vou dar só correntada na cara dessa Nami. Só não vou conseguir afogar a Nami, porque ela é um peixe, né? Mas senão, escapou. Escapou. Ah. Oi. Fala, Clóvis. Boa noite. E aí, Gomes? Boa noite, meu querido. Finalmente pegamos o tenebroso. Você está do lado espelhado. Fedorento. A posição das roupas está trocada. Já em cima. Fedorento aqui. Komizotsuka deixou o like. Obrigado, Black Gomes. Chato. Mas com certeza. Mas eu vou jogar. Eu vou pescar peixe de âncora. O tamanho do anzol aqui, tem pros dois lados o gancho do anzol dele. Eita, já entreguei a visão. Já vou até dar um predict aqui, ó. Ai, pega na parede. Eu achei que atravessava. Que vacila minha, eu, hein? Nossa, mas ele não gasta mana nenhuma, né? Nossa, não gasta mana. A regen de mana dele tá absurda. Ah, eu quero que venha o Mordekaiser logo. Dá pra você, viu? Colado. Toma! Receba! A regeneração de mana absurda que o boneco tem, você vê? Aí você tem que vir logo. Pozinho, safadão! Fernando Max deixou. Opa, hoje o Fernando tá bem, entrou na hora, hein, Fernando? Brabo! Boa, meu kill! Meu kill! Ah! Ai, velho, ele veio muito slow. Que merda, mas tá bom. Salvei, segurei o ADC, tá ótimo. Luiz Finanço deixou o like. Obrigado, Black Luiz. Marcos Filho deixou o like. Obrigado pelo like, Marcos. Salve, Juliano. Boa noite, Ferdinando. Um aliado se reconectou. Isso aqui tá grande, hein? Tá, é doido.
Entra. Vou começar o pau escudo. Quase aqui. Pois é, Renildo. Parede. Gabriela Souza deixou o like. Obrigado pela Gabriela. Aliado eliminado. Inimigo eliminado. Kleber Puslau deixou o like. Fala tu, Kleber. Obrigado pelo like, meu querido. Deixa eu te falar, o Kleber. Ana Beatriz Barbosa. Obrigado, like, Ana. Estão atacando a torre de bomba. Ah, não consegui jogar com os dois, né, Gabriela? Joguei até agora só com o Nautilus. Primeira partida ainda, situação. Gleison Alves deixou o like. Obrigado pelo like, Gleison. Eu quero jogar com o Pyke, né? Mas eu não tô tendo oportunidade. Boa noite, Kleber. Ô, Kleber, deixa eu falar pra você. Me manda uma mensagem lá no zap pra gente colocar no grupo novo dos apoiadores. Pode ser, meu querido. Inimigo eliminado. A cara Gerson Cardoso deixou o like. Obrigado, Black Gerson. Nossa, a caixinha foi na base. Tá bom, né? Os ecos das profundezas. Rayan Campos deixou o like. Obrigado, Plaquian. Obrigado, meu querido. Pois é. Fazer isso mesmo. Abandonado. Ataque do dragão! Oh meu Deus, não tem jungle, né? Ai. Nossa, tá todo mundo aqui, velho. Drag. Aliado eliminado. Misclica ali. Inimigo eliminado. Double kill, roda. Inimigo. Aliado eliminado. Deixa eu ajudar a Caicinha. Aliado eliminado. Júlio César Santiago deixou. Obrigado, Black Júlio. Felipe Santana deixou o like. Obrigadão pelo like, tá, Felipe? Inimigo eliminado. Double kill. Triple kill. Enfurecido. Está baixando. Zá boa, hein? Deixou o like. Obrigado pelo like, Ander. Ah, tá de sacanagem. Inimigo eliminado. João Gabriel Felício deixou. Obrigado pelo like, João. Fiz uma playzinha ali com o time pra isso. Perdido. Menos o meu DC tá forte. Mas é de fuder, né, gente? Deu boa, né, Grosão? Ataque a caminho. Sempre adiante. Nossa, o mundo morreu 4 vezes já, velho. Alan Rodrigues deixou. Opa! Fala tu, Alan. Obrigado pelo like. A marcha Davidson Souza. Obrigado pelo like, Davidson. Lucas me deixou o like. Fala pro Lucas! Obrigado pelo like, tá, Lucas? Fiz a minha parte, né? Davidson Souza compartilhou o live. Obrigado pelo compartilhamento. Melhor sub de lançado. Eu play que eu fiz ali. Pulei no meio de todo mundo, mutei no jungle, pra ele não conseguir smitar o arauto. E aí mediu o pé. Não tem necessidade de eu brigar ali, não. Estão atacando a torre
inferior. Primeira torre destruída. Vou ter que começar a banir os 7 agora. Torre destruída. Sempre adiante. Ah, opa. Luiz Eduardo deixou o like. Obrigado pelo like, Luiz. Abandonado para morrer. Não tá por perto. Sabia. Senti o cheiro desse fedorento. Pois é. Carvalho deixou obrigado o pelo like, like Rafa. Segurar aqui, gente. Silva deixou o like. Opa, obrigado pelo like, meu irmão. Ai, papai, foi quase. Jalau Ansirá deixou o like. Obrigado, like Jalau. Sempre adiante. Volta a caicinha, tem 4 caras. Recuindo, Campirigo. José Henrique deixou o like. Estamos na prova toda, Superior. Pode destruída. Estamos na prova toda, inimigo. Dominando. Estamos atacando a... Vai, Nasus. Ai, tô moscando aqui. Por enquanto foi o suficiente. Victor Pereira deixou o... Obrigado pelo like, Victor. Vamos falar de jogar? É. Perdido e esquecido. Ranked sim, Rodrigo. Inimigo eliminado. Os ecos das profundezas. Imbecil. Wilson Júnior está seguindo você. Obrigado por estar seguindo a gente, meu querido. Dragão, né, gente? Um dragão. Vamos acertar o dragãozinho. Diamante 3, João. Diamante 3, Rodrigo. Obrigado pelo like, João. Confundi as paradas aqui, né, gente? Rodrigo Souza está seguindo. Obrigado, Rodrigo. Ah, eu esqueci que eu atravesso. Eu sempre esqueço. Tá achando que eu tô jogando de Blitz aqui, parece. Rodrigo Souza deixou o like. Obrigado pelo like, tá, Rodrigo? Lá. Salve, João! Como que você tá, meu querido? Vai, Nasus. A equipe inimiga eliminou o Arauto do Vale. Opa, tamo, né? Obrigado pelo like, Lucas. Lucas Telagusa deixou o like. As Nautilus. A marcha eterna. Nossa, o Nautilus tá mal, hein? Vai mal, Nautilus, fedor. Expulsando as sombras. Tá com a DC, né? A maré está baixando. Recuindo,
Tup que se preze anda com ADC, né, gente? Você que se preze corresponde e carrega o jogo. Toma. Ah, eu usei errado. Obrigado, Lexin. Ah, joguei errado, mas tá bom. O cara tava muito mais número ali. Bom que o Nasus tá farmando. Ah, não sei de dizer, Rodrigo. Acho que pode ser que seja. Nossa, o Nasus tá papel. Gabriel Alvarez deixou o like. Obrigado pela Gabriel. Ai, ai. Perceberam que o único corta-cura hoje já não custa 800 é o do tanque? Rafael Alves compartilhou a live. Obrigado pelo compartilhamento, Rafa. Boa, cai esse gigante, big. Rafael Alves deixou o like. Obrigado, Black Rafa. O set tá chato, hein? Ele tá chato. Ataquem a torre! Tchau, 77. Raniel Luiz deixou o like. Obrigado pelo like, Raniel. Vai aonde, hein? Aliado eliminado. Lendário. Aliado eliminado. Torre destruída. Nossa, tá iniciando até ferrada, velho. Estão atacando a torre do mundo. Nivea Giannini deixou o like. Obrigado, Black Nivea. Vinícius Henrique deixou o like. Obrigadão pelo like, tá, Vinícius? Tiago mandou uma ult ali. Feiona. Atacar! Fazer um coraçãozinho. Primeiro, Rafa. A caminho. Primeira de Nautilus. A primeira da noite. Os ecos das profundezas. Obrigado, moleque, tá vivo. Lendário. Consegue o trague, gente. Dragão ancião. Boa. Ah, joguei mal. Lendário. Quem tá carregando? Sua equipe eliminou o dragão ancião.
Preciso recuperar minhas forças. Ah, é bom, né? Nautilus tá bom. Tancando bem gostoso. Tá bom. O cara tá tancando. Tá bom de jogar. Tá bacana mesmo. Para morrer. Nossa, mas eu tá meio ruim. Essa cara dos caras também não faz nada, né? Peido nem encher, né? Ah, vou lá me posicionar pro bar, né? Ai, não deu. Tô tancando muito mesmo, viu? Se tiver uma Sora aqui no time, algum... Por que não? Um outro boneco. Ele é teal? Nossa. É moral. Pegou! Salve! Jinx de Orb. É, Jinx de Orb. Acabei de ver essa bosta. Deus do céu. Cadê a Caicinha? Aí a Caicinha morreu pra quem? Não. Nossa, aqui é perigosíssimo. Para. Vou guardar a mana pra ult. Pra emergência. Bom, nada segurou. Tá? Eu peguei aqui o Baron. Vai que tá divertido jogar. Tá tentando, né, Clever? Difícil. Salvando por quê, o Rafa? Lucas Ferreira deixou o like. Obrigado pelo like, Lucas. Conta pra nós aí. Ataquem este campeão. Nossa senhora! Queria ter uma skill que pudesse farmar tudo isso aqui. Eu tenho. Gemerson Silva deixou. Obrigado, like de Emerson. Ataquem a... Atacar! Kleber Alves deixou o like. Obrigado, viu, like, Kleber. Perigo. Oh, meu Deus, sem empolga não. Obrigado pelo like, meu querido. Inimigo eliminado. Vai aonde? O monstro. O monstro debaixo da cama. Estamos juntos nessa. Estão atacando a torre superior. Monstro, gente. É o monstro debaixo da cama do jogo. Obrigado, moleque Lucas. Vitória! Ah, você tava de... Já ri? Tá vendo, gente, ó? Um dragão alimentar, um barão, dois dragões e um arauto. Não dei dano, não tanquei. José Luiz Hernandes. Não dei assistência. Like. Obrigado pelo like, José, mas eu tava no jogo, né? Ai, meu Deus do céu. Boa noite, Rubinho. GG, Gabriel. Ô, oh, relaxa, meu querido. Que bom que você tava trabalhando. O brabo. Oh, my God. Será que eu consigo jogar de Pyke na vida? Seja bem-vindo, Marcelo. Marcelo Neves está seguindo você.
Obrigado, meu querido. Obrigadão pelo like, Wesley. O Arley Barbosa deixou o like. Opa, fato, o Arley. Obrigadão pelo like também, meu querido. Agora eu não sei se eu vou ser first pick não, hein. Dúvidas. Ou você, ou você. Henrique Lopes deixou o like. Obrigado pelo like, Henrique. Mas eu tô não, Henrique. Vai demorar, mês que vem só. Juliano Maltesi Jr. deixou o like. Ô, Juliano, obrigado pelo like. Mike seria o first pick. Ai, passou, papai! Afundemos a todos. Ai, ai. É gostoso de jogar. Chegou atrasado ontem. Eu vi lá tua mensagem. Parabéns, Piano. Robis Lima deixou. Obrigado pelo like, Robis. No top. Penizinho, oh, bacana. Salva aos 21. Os caras tudo maestrinha, menos eu. Trolando aqui o jogo deles. O boneco vai levar o nerf já. Tá aí vendo. Ô louco! Gente, é minha primeira partida. Você viu que minha primeira partida de Nautilus foi boa, hein? Vou aprender o que, é que ele faz aqui agora. Obrigado pelo like, Richardson. Richardson Rafael deixou o like. Boas-vindas ao Wild Rift. Ivan Estork deixou obrigado o like. Obrigado pelo like, tá, Ivan? De uma dança pela frente. Tropas liberadas. Tem um cutelão nele assim, ó. Pou, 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 pou. Cara. Que isso, Ricardinho? Já chegou inabalável. Ricardinho Oliveira enviou 75. Obrigado, Ricardinho. Obrigadão pela certeza, meu querido. Tamo junto. Obrigado, Black Clovis. Clovis Silva deixou o like. Nossa, dano gigante que o cara levou. É, tá doido. Kiel Gama deixou o like. Obrigado, Kiel. Tamo junto, tá, o Ricardinho? Obrigado, meu querido. Ricardinho Oliveira deixou o like. Obrigado, Ricardinho. Respeita, o bleitão do pai aqui é nervoso.
Os caras lançam uns bonecos assim, com essas mecânicas aqui que eu quase nem jogo. Como que faz? Todos lutam para manter a cabeça fora d'água. João Pedro deixou o like. Obrigado, tá, João? Obrigado pelo like. Pois é, acho que deu certo. Perigo. Recuindo, campeão inimigo. Chama que o pai joga muito. Obrigado pelo like, Marlon. Todos lutam para manter a cabeça fora d'água. Eu vou mandar um cutelão. Não me espere. Cutelão. Gostou, né? Pai joga muito. Pode rolar, ó, Rafa. Gostou da gameplay ali? Altíssimo nível. E a Fiora? O cara vai morrer, né? Pisa. Vai nada. Todo mundo joga muito. Carregando. Eliminado. Aliado eliminado. Nada mais rápido do que eles correm. Lucas Fiogueiras deixou o like. Obrigado pelo like, Lucas. Ai, errei feio. E agora eu vim cobrar a dívida. Acabou? O que, que faz a ult dele? Finaliza? Igual o Darius? Ai. Bom, aí, faltou corda, gente. Tá errado. Recuindo, campeão inimigo. O deboche. Garantido já. Toma, Irelia. Ah, eu usei errado a ult, gente. Perdão, sou muito leigo. Usei errado. Eu esqueci que a ult dele é pra finalizar. Perdão, gente. Esqueci. Vou dar um mergulho para respirar. Não me espere. Tomamos demais. Foi mal. Agora... Obrigado pelo like, Lucas. Lucas Paião deixou o like. Obrigado pelo like, tá, Lucas. Sim, lindo, não jogou muito. No double kill, triple kill. Ai, come. Jogou muito. Aliado eliminado. Dá pra se afogar. Culpa minha não ter matado todo mundo. Qualquer lugar. Estão atacando a torre do meio. Vingança. Matheus. Só dano tá altíssimo. Obrigadão pelo like, Matheus. Não tá muito alto esse boneco, gente. Real. Iago Paiva deixou o like. Obrigadão pro like, tá, Iago? Aliado eliminado. Uuuuh.
equipe inimiga eliminou o Arauto do Mar. Você está no Killing Spree. Sua equipe eliminou o dragão. Ai, véi. Não resetou na segunda finalização? Tá bom. Estão atacando a torre superior. Bonita, bonita. Primeira torre destruída. Para manter a cabeça fora d'água. Inimigo eliminado. Ah, fizendo andou. Acho que ela vai ficar. Quer fazer maldade com elas. Tomamos demais. Volta, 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 volta. Abaixo da superfície. Ainda bem que volta rápido, porque eu erro muito o puxão dele. Nossa senhora. Eu erro, tipo, o chão dele tá lá em speed. Fazer a botinha. Pois é, não foi eu que matei. Inimigo eliminado. Não, mas é que matei o primeiro, resetou o segundo, não matei, porque ele tem matado o segundo. Foi isso que eu quis dizer. A loucura espreita nas profundezas. Perigo. Para as profundezas. Atacar. Perigo. Dá pra se afogar em... Deixa eu voltar com a minha menina lá. Qualquer lugar. Deixa a água engolir você. Rafael Pirman deixou o like. Obrigado, Rafa. Obrigado pelo like, tá? Aliado eliminado. Patrícia Salles deixou o like. Obrigado pelo like, Patrícia. Estão atacando a torre do meio. Fernando Max compartilhou o like. Brabo! Obrigadão pelo compartilhamento, Fernando. Ah, você lutou corpo a corpo em mim, cara. Pô, oh, que tinks que luta corpo a corpo. Vinícius Toledo deixou. Obrigado, like, Vinícius. Vai demorar muito. A loucura espreita nas profundezas. Laura Freitas deixou o like. Obrigado, like, Laura. Tem skill do pai que parece a do Void do Dota. Igualzinho. Matar é a minha praia. Nossa. Atacar! Opa! Tô bem, Vinícius, de você? Você tá, meu querido? Todos boa. Lutam para manter a cabeça fora d'água. Ai, meu Deus, perigo. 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 Aí, vou farmar aqui. Não ganho nada. Afunde comigo. Ah, meu Deus. Demais. E agora eu vim cobrar a dívida. A loucura espreita nas profundezas. Atacar! Estamos atacando a torre inferior. Sua equipe eliminou o arauto do mar. Deixa eu meter o pé pra ajudar meu... Sim. Para as profundezas. Chovendo aqui não, Vinícius, tá de boa. O Nautilus tanca muitíssimo. Muitíssimo bem. Inimigo eliminado. A caminho. É, fiora, é suspeita mesmo. Dá
Vai voltar? Boa, boa, meu querido. Qualquer lugar. Só lançada na cara. Arpãozada. Tá bem. Obrigado, moleque, moleque. Torre inimiga destruída. Ataque do dragão. A loucura espreita nas profundezas. Ah, explosão da Vânia. É, vai dar ruim isso. Aliado eliminado. Não consegui finalizar. Nossa, que merda. Não consegui finalizar, cara. Estão atacando a torre do meio. Torre destruída. A morte é certa. Estão atacando a torre inferior. Tá vendo? É muito louquinho. Opa! Obrigado pelo like, Ítalo. Enfurecido. Matando, né? Então tá bom. Aliado eliminado. Neutralizado. Alecomissantos de Carvalho deixou o like. Obrigado pelo like, meu querido. Agora chegou pra fazer a contenção, invenção aqui, senão vai ficar feio. Sinto o cheiro do pânico. Tá faltando. O cara pegou Fiora, né, velho? Tá fodendo. Eric Malha deixou o like. Fala tu, Eric! Obrigado pelo like, tá? Boa noite. Shanks já deixou o like. Obrigado, Black Shanks. A linha tá cega, mano. Abaixo da superfície. A água do mar corre nas minhas veias. Bonequinho gostoso, gente. Que delicinha. Voltei pro jogo. Afogar em praticamente qualquer lugar. Meu cabelo tá parecendo o Zacarias, hein, gente? O que vocês acham? Ninguém é inocente. Oi. Você está no Killing Spree. Júnior Gugel deixou o like. Obrigadão pelo like, Juninho. Por que o cara tá reclamando? Acabei de notar que bolas de neve não tem freio. Inimigo. Uai. Willow, não me deixe. Triple kill. Enfurecido. Estão atacando a torre superior. Raul Marques deixou o like.
Obrigadão pelo like, Raul. Isso, negócio, Renato. Isso. Tomamos demais. E agora eu vim cobrar a dívida. Paulo pois é. Deixou o like. Obrigadão pelo like, Paulo. Não percebeu até agora, não. Doce vingança. Nenhum. Ramon Oliveira deixou o like. Obrigado, Ramon. Obrigado pelo like. Vingaceiras. Vou pegar o porta-cura. Pra pegar essa Jinx sozinha, sabe? Ela vai provavelmente eu vou me rotacionar, vou rotacionar aqui. E ela vai querer descer o rio. Vitor Amorim compartilhou. Obrigado pelo compartilhamento, Vitão. Aí ri a ult. Que pena, eu achei que ia dar o tempo do time dar o dano. Ficou no mid, gente. Ficou no mid. Perigo. Tá bom também, né? Porrada, joga o emulador sim, Ítalo. Não tem como medir o alcance, né? Vou dar um mergulho para respirar. Não me espere. Primeira partida de Pyke, tá bom, né, gente? Tá bom, vou me contentar. E aí, Vitor, tranquilo? Aliado eliminado. É, fiote. Fala ninguém essa fio. Ninguém é inocente. A loucura espreita nas profundezas. Você eliminou o menino. O dano do menino Dario. Você tá doido? Dá pra se afogar em praticamente qualquer lugar. Tô bem, tranquilão. Bem abaixo da superfície. Obrigadão pelo like, meu querido. Double kill inimigo. Killing spree inimiga. Atacar! É. A água do mar. Rotaciona muito. Sei não, Eric. Felipe Souza deixou o like. Obrigado, Black Felipe. Primeira partida com ele, não sei se tá passando não. João Gabriel deixou o like. Obrigado pelo like, tá, João? Atacar! Ataca o barulho! Alex deixou o like. Obrigadão pelo like, Alex! Merda, viu? Então, né? Me dando over aí, te fuder. Tô super, Eric. Pois é, Renato. Aqui tinha dois. Nossa. Vem aí. Se a Vini não fazer GA. Aí já tem GA. Vai perder esse jogo.
certeza. Aliado eliminado. Agora é muito ruim, velho. Torre destruída. Torre destruída. Sorte que eles meteram o pé, viu? Se eles pressionam aqui, eles... Tinha dado GG já. Torre destruída. Perigo. Eles vão dar mega em tudo. É foda. Torre inimiga destruída. Fazendo não. Sorte que os minions lá tá muito adiantado. Agora eu vim cobrar a dívida. A história é muito ruim, velho. A água do mar corre nas minhas veias. Estão atacando a torre superior. Torre destruída. Inimigo eliminado. Ah, minha ult saiu, cara. Não era pra ter saído, não. Mid. Boa, porra. GG. Obrigadão pelo like, Dedezinho. Ai, não tem minion, cara. Que pena, velho. Faz o Baron. Ataquem o Barão. Ataquem o Barão. Torre inimiga destruída. Canequim Manfredinho. Obrigado, bola, canequinho. Quero que a Jinx não roube na ult, né? Porque senão tá aí no jogo. A água do mar corre nas minhas veias. Sua equipe é o Barão na Shop. Aliado eliminado. Aliado tinha TP. Eliminado. Fizeram TP. Olha, não vem. Pode morrer. Todos lutam para manter a cabeça fora d'água. Jorge Emanuel deixou. Obrigado, Jorge. Obrigado pelo like, meu querido. Você eliminou um inimigo. Obrigado pelo like, meu querido. Deixa a água engolir você. Fala, Belezinho, tranquilo. E agora eu vim cobrar a dívida. Tá, velho, vai acabar o Baron. Os caras não puxam uma lane, velho. Sinto o cheiro do pânico. Tem que puxar aqui. Perigo. Boa, cara, puxa mid. Ataquem o Nexus. Torre inimiga destruída. Atacar.
Aliado eliminado. Segurou o Rical, mas não quer dizer que dá pra dar GG. Você eliminou o inimigo. Minha lista de assassinatos só cresce. Bem abaixo da superfície. Melhores amigos pra sempre! Deixa o mid, gente. Você me perdeu. Ninguém é inocente. Não dá. Todos lutam para manter a cabeça fora d'água. Nautilus será Leper? O Pintor. Minha lista de assassinatos só cresce. Matheus Gemac deixou o like. Obrigado, Black Matheus. Dá pra se afogar em praticamente qualquer lugar. Aliado eliminado. Neutralizado. Aliado eliminado. Tudo que eles correm. Inimigo eliminado. Aliado eliminado. Para manter a cabeça fora da água. Não tem o que fazer, não. Se você quiser, o bar não é GG. Estão atacando Nexus. Da superfície. GG. Não tem o que fazer não, gente. Falta mobilidade pra esses champs. Pois é, não. Não tinha o que fazer não. A Kali ali... A Kali e Fiora. Foi dois bonecos aí desnecessários na partida. Muito ruim. Já tinha eu de Pyke aqui. Não precisava de a Kali. Nem muito menos de... Piora. Para horrível, gente. Kali quinta. Nossa. Kali não fez nada no jogo a não ser matar mínimo. Difícil, tá louco. Era muito assassino no time. Pois é, mas eu de Pyke não tem como dar cobertura pra, contra um Darius e um Nautilus. A porra toda. O problema mesmo ali que fudeu o jogo foi piora. Isabela Pereira deixou. Obrigado, Black Isabela. Ai, ai. Victor Ferrazzo deixou o like. Opa, fala tu, Victor. Obrigadão pelo like, Victor. Nothing. Pois é, o Fernando, não teve nem o que fazer ali. Não teve o que fazer, não. A Kali era muito ruim. A Kali não fez pistola e a Kali não fez a bosta de Maliandre. O que essa Kali tava fazendo no jogo, velho? Perdidona. O jogo jogou muito bem, viu? A Kali deu muito dano. É, não tinha fonte, né? Por quê? Eu fui o first pick dos dois idiotas e pegaram um time bosta, né? É por isso que perde. O cara não tem um de QI, né? Fazer um pick decente. Pegar a bosta de uma Fiora.
É, o Nunu tinha que fazer milagre ali. Não jogou muito bem, não tem nem o que falar do Nunu. Troca aí. Tu. Tava o Victor. A descer pra esse off, descer aí, sei lá. Nicolas Moraes deixou o like. Obrigadão pelo like, o Nicolas. Cara chato, velho. Pelo amor de Deus. O boneco lançou ontem. Você não é main pike. Ninguém é main pike nessa bosta. O boneco lançou ontem. Ai, ai, eu... Ô, Mô, quer café? Boas-vindas ao Wild Rift. Mergulhe na escuridão. Tropas liberadas. Tá bem, meu anjo? Consegue ouvi-lo chamando?
Comecei bem já. Consegue ouvi-lo chamando? Abandonado para morrer. Cadê o Django? Cadê o Django aqui, velho? Perigo adiante. First Blood. Inimigo eliminado. Obrigado pelo likezão, Vilmar. Obrigado, meu querido. Lucas Prata deixou o like. Obrigado pelo like, tá, Lucas? Bastião Monteiro deixou o like. Obrigado, Bastião. Obrigado pelo like, meu querido. A maré está baixando. Boa noite. Boa noite, Vilmar. Vilmar Jr. Nossa, o Olaf tá tomando um couro. Obrigado pelo compartilhamento, tá, Vilmar? Os ecos das profundezas. Perigo. Estou navegando a torre do meio. A marcha eterna. Estão atacando a torre superior. Inimigo eliminado. Estão atacando a torre inferior. Os ecos das profundezas. Pelo amor de Deus.
inimigo eliminado. Agora está baixando. Killing Spree. Aliado eliminado. Meu passado. Ah, eu esqueci que não atravessa. Eu sempre esqueço. Pai! Eu sempre esqueço esse ganchinho aqui. Aliado eliminado. Sempre adiante. Sua equipe eliminou o Arauto do Vale. Estão atacando a torre superior. Estão atacando a torre do meio. Torre destruída. Torre inimiga destruída. Eu vou levar aqui, né? Tá todo mundo no mid. 2 por 1 é bom. Enfurecido. Vou ficar aqui porque vai ter uma TR. Estão atacando a torre superior. Ai, cara. Vai, Evelyn. Oh. O jungle não faz nada, cara. Que jungle incompetente, velho. De verdade, pelo amor de Deus. O cara ficou matando os meios na jungle ali. Cara, vem, mata e leva a torre, porra. Deixa aquela bosta de 30 de ouro na jungle. Depois volta e farma. Os caras tem Q negativo, parece. Implacável. Ajuda a Olaf. Aliado eliminado. Neutralizado. Implacável. Vou lutar ali em cima. Ah, os caras são muito burro, Victor. É louco. Jefferson Marques Leal. Obrigado pelo aqui, Jefferson. Quem que tá com essa bota bosta, Lulu? Tava na base até agora, já desistiu. Tá podre. A maré está baixando. Ai, ai. Pois é. Inimigo eliminado. Há caminhos nas profundezas. Inimigo eliminado. Double kill.
Ai, não deu tempo. Tá bom. Acho que foi feio, mas tá bom. Cadê o dragãozinho? Torre inimiga destruída. Diogo Chavinho deixou o like. Obrigado, Black Diogo. O cara conseguiu no final, Olaf. Como consegue? Que terminou o dragão. Ah, perigo. Posta sim, pegar as kills do ADC. Ai! Errei feio, gente. Mandou? Beleza, Juliano. Uau! Ah! Matheus Ferradaz deixou o like. Obrigado pelo like, Matheus. Luiz Flávio Araújo deixou. Obrigado pelo like, tá, Luiz? Ah, eu gostei dos dois, mas eu gostei mais de jogar com o Pyke mesmo. A mobilidade dele é muito grande. Pode jogar com boneco com mobilidade. Neutralizado. Killing spree. Perdido e esquecido. Aliado eliminado. Neutralizado. Os ecos das profundezas. Sai bem fedorenta, Ju. Inimigo eliminado. Apague a luz. Inimigo eliminado. Porra aqui, cara. Ataquem o barão. Uhul. Bagunça de partida. Vitória! Vitorinha! Bom demais, tá louco? No começo do jogo aí entrou no psicológico. Olha o frag da Caitlyn. Os caras ficam me enchendo o saco no começo do jogo, vocês viram, né, velho? Obrigado pelo like, Marcola! Marcos, obrigado! Obrigadão pelo like! Tamo junto, meu querido! Você tá, Marcos? Tá bem? Ah, pois é, tem gente que faz, eu não... De novo esse Django?
Troca comigo, cara. Obrigado. Afundemos a todos. Obrigado. Tá solto, que beleza, que benção, Marcos. Neil D. Link deixou o like. Obrigado pelo like, Neil. Vou tentar pegar todas as kills na loot. Ixi, tem mundo. Os caras é muito chato, velho. Pelo amor de Deus, atualização trouxe os bonecos e os caras chatos desse jogo. Nunca fiquei negativo de Pyke. Tá louco. Cafezinho gostoso. Na partida, né? Pra que banir o pai? Que eu falei, deixa os caras jogar com o boneco. Saúde, meu bem. Quer café? Tá bem. Tá bem, meu anjo? Tudo bom. Ei, Deus Jungle. Que isso? Pode banir os bonecos novos, não, gente. Você tem que deixar os caras jogar com os bonecos novos. A Diana Jungle achar meio meme, né? Ainda mais contra o Nunu mesmo. William Correia deixou. Obrigado pelo like, William. A posição das portas está trocada. Difícil de escutar isso. Escutar o Smite. Fazer a mesma build que eu fiz no outro jogo. Tropas liberadas. Cutalim, Cutalim, Cutalim. Oh, quem começa no Blue, velho, é o cara mais doente da jungle que existe. A loucura espreita nas profundezas. Começar no Blue. Que sentido. Deixa a água engolir você. Faz nem sentido começar no Blue. Traz de vida. Tomamos demais. E agora eu vim cobrar a dívida. Peguei o farm e o ADC perdeu. Tá tudo bem. Posta assim. Todos lutam para manter a cabeça fora d'água. A terceira skill é o Kibe do Dota. A loucura espreita nas profundezas. Doce vingança. Ai, véi, morri. Merda de jungle. Ai, ai.
O cara ganka nível 2, é um ridículo. Demais. E agora eu vim comprar. Joguei tão bem pra morrer pra essa bosta. Tomou. Todos lutam para manter a cabeça fora da água. Que merda, viu? Embaixo da superfície. Ai, velho, faltou um hit. Pena que eu errei a skill. Matar é a minha praia. Aliado eliminado. Eu vou morrer de novo, né? Aliado eliminado. Agora eu vim cobrar a dívida. Pois é, né? Parece mesmo. Respirar. Não me espere. Toma um mergulho para respirar. Não me espere. A loucura espreita nas profundezas. Meu golpe mais forte! Perigo. Dá pra se afogar em praticamente qualquer lugar. Esse Nunu tá em todas as lanes, véi. Perigo. É do saco. Para as profundezas. Você eliminou um inimigo. Meio abaixo da superfície. Todos lutam. Olha esse jungle jogando. Fora d'água. Não me sobra outra escolha. Vou dar um mergulho para respirar. Inimigo desaparecido. Matar é a minha praia. Acabo. Perigo. Vou dar um mergulho para respirar. Não me espere. Perigo. Gabriel Silva deixou. Obrigado, Gabriel. Obrigado pelo like, meu querido. É, gente, a minha lista de assassinato só cresce. Para respirar. Não me espere. Para as profundezas. Aliado eliminado. Aliado eliminado. Estão atacando a torre inferior. Nada aí mais rápido do que primeira torre. Meu golpe mais forte. Que inimiga. Ai, velho. Sinto o cheiro do pânico. Ah, velho, joguei mal, cara. Que merda. Eliminou o dragão. Jorge Moura deixou o like. Obrigado pelo like, Jorge.
Todos lutam para manter a cabeça fora d'água. Que merda. Estão atacando a torre do meio. Bravo, obrigado pela guia, Jorge. Ai, véi. Double kill, inimigo. Estão atacando a torre superior. Bem abaixo da superfície. Um inimigo está implacável. Minha lista de assassinatos só cresce. Estão atacando a torre superior. Torre destruída. Oh, não dá pra ganhar uma com esse boneco, não. Pois é, o Tomamos demais. E agora eu vim cobrar a dívida. Estão atacando a torre superior. O inimigo está implacável, aliado eliminado. Double kill, inimigo. Ai. Estão atacando a torre superior. Estão atacando a torre inferior. Fácil. Aliado eliminado. Que merda, cara. Ace. Não dá, não tô dando dano. Mas eu comecei com um cutelo. Não peguei vantagem. Eu mesmo me sabotei. Ai, ai. Ah, um ovinho de ouro. Ok. Ah, oh, mas é de fuder, né? A Diana aí, olha. Zaios Henrique. Obrigado, Black Zaios. Nundu ganhou o jogo no Gank. Torre destruída. Matar mais rápido do que eles correm. A água do mar corre nas minhas veias. O inimigo está dominando. Diogo Rosa deixou o like. Obrigado pelo like, Diogo. Inimigo eliminado. Neutralizado. Pois é. E agora eu vim cobrar a dívida. Ah, o problema é que tá todo mundo lá junto, véi. Como que eu vou usar o stun? Deixou o like. Obrigado pelo like, meu querido. Não dá, cara. Tá vendo? É tudo corpo a corpo lá. O boneco lá explode, cara. Olha o Jin. Inimigo. Tá, o jogo começou mal e sem chance. Esse jungle, oh, Diana jungle, cara. Tem condições. Diana jungle aí, literalmente. Foi muito. Aliado eliminado. Inimigo enfurecido. Você eliminou. Ah, velho, eu joguei muito mal agora. Nossa. Joguei muito mal, era pra ter flechado. E eu lutei sem querer, velho. Tá bom. Morreu. Aliado eliminado. Tu.
tomamos demais. E agora eu vim cobrar a dívida. Nada mais rápido do que eles atacar! Correm. Pô, ninguém bate na ward, velho. Os caras estão vindo na ward dos caras aqui. E eles não batem. Que isso, galho? Olha o Darius passeando no mapa. Torre destruída. Pois é, como que eu vou entrar com a terceira habilidade nos caras, velho? Inimigo enfurecido. Inimigo eliminado. Minha lista de assassinatos só cresce. Meu Deus. Estão atacando a torre do meio. Torre destruída. O cara não mata nem os minions, velho. O arcão sente fome. Todos lutam para manter a cabeça fora d'água. Deixou o like. Obrigado, Lactaleo. Que levei um couro do mundo aqui. Dá pra se afogar em praticamente qualquer lugar. Ah, é doido. O mundo tá aqui ainda. Tem base, fui. Espreita nas profundezas. Ah, não tem ult também, né? Todos lutam para manter a cabeça fora. O caído. Inimigo eliminado. Não me espere. A loucura espreita nas profundezas. O arpão sente fome. Atacar! Tomamos demais. Aí, eu vim cobrar a dívida. Ajudar. Inimigo desaparecido. Ah, no X1 eu sou forte e se eu tiver é forte, né? Mas lá os caras andam muito junto, velho. Olha o Darius, velho. O Darius não tem ré, não. Tem que ficar pegando dano pick-off nos cara. Tô desmiado fora. Fora da TF. Ou atrás, né? Porque senão. Cobalto Carmesim! Tomamos demais. E agora eu vim cobrar a dívida. Mas todo mundo lá tem GA, velho? Que bosta de time. Nunu tem GA. Quem faz GA pro Nunu? Toda essa karma tá muito forte. Qualquer lugar. Hum,
minha ult quase finalizou, velho. Obrigado, Lactin. Todos lutam para manter a cabeça. Atacar! Estão atacando a Tem que levar um custo. Ah, esse jogo foi, olha, fast. Diana tá muito fraca na jungle. Ah, não, não tá, tá jogando certo. Não consigo chegar na Karma, cara. É uma bosta. Ataquem o dragão ancião. Ataquem o dragão ancião. A água do mar corre nas minhas veias. Ricardo Andrade deixou o lar. Obrigadão, moleque, Ricardo. Double kill, inimigo. Ah, veio. Nossa, que atrapalha a mão desse. E agora eu vim comprar a dívida. Aliado eliminado. Ah, é, nesse jogo. Zonias me fudeu ali, cara. O cara tem GA e Zonias. Fácil demais. É lógico. Aliado eliminado. Ace. Estão atacando a torre do inibidor. Torre destruída. Piada. Já aceitei lá, ô Juliano. Acho que aceitei já. Estão atacando o Nexus. De assassinato só cresce. Killing spree inimiga. Double kill inimigo. Inimigo enfurecido. Aliado eliminado. Tudo do que eles correm. Todos lutam para manter a cabeça fora da água. Nem abaixo da superfície. Aliado eliminado. Tem que fazer não. É de boa, Jorge. O pessoal usa a primeira habilidade. Puxou, usa a terceira pra ir pra trás do cara. Entendeu? Aí bate. Afundemos a... Aí bate no cara. O dia na jungle tá muito ruim. Boneco não dá nem. Não tem nem como fazer a jungle. Ricardo M. de Oliveira deixou o like. Obrigado, Black Ricardo. Ah, por isso que eu dou sempre ban, né? Eu dou sempre ban na Karma. Vou voltar a banir, porque eu te falar, é de fuder. O boneco é muito ridículo, sabe? O boneco, além de ser suporte, dá um dano ridículo. Apesão. Oh, o Darius em 2 minutos de jogo, ele já tava na T2 dele segurando. Corre. Ah, pra compensar, ganhei 2 de Nautilus, perdi 2 de Pyke. Agora eu jogo mais uma de Pyke, perco mais uma e tá tudo igual. Igual, né, gente? É bom. Tranquilo. Tá adicionado, Juliano. Tamo junto. Oh, vai se fuder esse jogo. Olha a rota que eu caio. Vou mandar um Pyke na jump. Oh, né?
Igor Duarte deixou. Obrigado pelo like, Igor. Nenhum. Pra quê? Deixa eu ver quem que eu vou pegar aqui. Soninha Django? Soninha Django? Boa noite, Diogo. Por que, Ricardo? Fazer meta. Ah, Django, vambora, gente. Tá aqui. Que obra-prima devemos tocar hoje? Vambora. Nossa, os caras tem Master Yi, Kha'Zix, Tudu. Ou quem que joga de mundo no top, velho? Se tivesse visto essa bosta, não ia banir nunca. Mas o jogo não notifica quando tem um pique do aliado? Claro que notifica. Eu vou adivinhar que o cara vai de mundo. E a bola não é de cristal, não. Naruto. Mas não demolir ainda. Vim lá bater na coisa dos caras. Peguei o boneco mais papel de todos possível. Tu. Bom que é contra um Kha'Zix, né? Pois é, Fernando, notifica, né? O dele não notificou pra mim. Aparece um botãozinho ali. Pode adivinhar, velho, que o cara vai jogar de mudo. Pois é, aparece, né, o Fernando? Pra mim não apareceu. Apareceu? Nossa, eu nem prestei atenção, não. Pena, né, mas eu não sabia, não. Aí o cara vai lá e bane. Não precisava ter banido meu, não. Não fiz por maldade, não. É bom, bom. Eu gosto de ficar caindo de ela, assim. É bom. Você está do lado espelhado. Belezinha. A posição das rotas está trocada. Wild Rift. Sempre fico nervosa antes de grandes apresentações. Tropas liberadas. Atacar! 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 O anjo combina com a situação. Uma sinfonia da justiça. Vou te ajudar a encontrar seu lugar. Ah, eu vou lá, vou lá. Harmoniosamente. First Blood. Inimigo. Gosta assim. Gosta assim. Música é a minha voz.
eliminado. Ataquem este campeão. Um dueto. Atacar. Uma sinfonia da justiça. Inimigo eliminado. Meu Deus, os... Esforçando. O cara é muito bizarro. Harmoniosamente. Acabou, estão ganhando já. Respeita meu pique. Respeita meu pike. Vou fazer o Kimon Leandre. Farmar na jungle. Cadê meu Lulu mid, velho? Estão atacando a torre superior. A minha música. Ah, pois é. Eu não vou conseguir matar o que eu, Fernando? Respeito. Uma hora eu mato, meu filho. Na hora que estacar os dois smite, eu mato. Tudo. Substituível. Saber, eu vou ficar só rotacionando nessa bosta. Killing spree. Double kill. Enfurecido. Você desafinou. Pois é. Eu dou já farma, né, Fernando? Uma nota errada é só um feliz acidente. Primeira torre destruída. Ai, o safado tá aqui. Sonagod, gente! Sonagod! Aliado eliminado! Silêncio, por favor! Ai, meu Deus do céu! Uma nota errada é só um feliz acidente. Fazer a botinha aqui. Escute e sinta tudo. O suporte tá 6-0, velho. Que horror. Torre inimiga destruída. Vai smitar tudo. Inimiga. Você desafiou. Rendem, galerinha, rendem. Ganha a partida. Pressão psicológica. Fala embaixo. Tem rende isso aqui, gente. Cuidado aí embaixo. Você desafinou. É só psicológico isso. Eu acredito que está narrando. Pois é. A caminho. Nenhum instrumento é substituível. São como velhos amigos. Fala embaixo. Aliado eliminado. Inimigo eliminado. Sua equipe ganhou a alta. Você eliminou o inimigo. Fortíssimo.
Double kill. Lendário! Isso combina com a situação. Fácil. Foi fácil, gente. Uma sinfonia da justiça. O macaco quase morreu ali. Toda inimiga destruída. A canção certa pode apaziguar a alma de uma nação. Lendário! Aliado eliminado. Neutralizado. Tô aqui, né, gente? Ah, fidel nada, respeita o meu partido aqui, velho. Louco, sou na jungle, véi. Tenta aí, ô Clebão. Arrancada pra você ver. Aí o resultado. Tô medo. Boa. Eu ainda tô com o negócio levar a torre aqui ainda, hein. Nossa senhora, maçante. Que isso, time inimigo aí tá jogando fino do Bino. Ai, não tinha ult. Tentei, gente. Tentei. Nossa, Katarina tem um item a mais completo. Vergonha. Aliado eliminado. A felicidade do público sempre faz valer a pena. Estão atacando a torre superior. Inimigo. Nossa. Inimigo eliminado. Deletado. Aliado eliminado. Aliado eliminado. Não teve nem como agora. Double kill, inimigo. Lulu fedorento. Você foi eliminado. Maldita Luluzinha, viu? Estamos juntos, né? Aliado eliminado. Escute e sinta tudo. Estão atacando a torre do meio. Acelerar o movimento. Crescendo. Castou o flash, foi ou Fedorinha? Vai, Fedorentinha. Castou o flash pra cima de mim. Pra ver tu fugir agora. Fedorenta. A caminho. Estou na subtadinha, pois é. Três partidas seguidas desse não tá no game, mas provavelmente ele. Ah, tá ótimo então, velho. Feliz acidente. O Kha'Zix soltou. Tá ótimo. Você errou a toque. Meu Deus, cara. Sua equipe é inimigo. Dragão, gente, um dragão. Ataque do dragão. Dragão. A minha música é a minha voz. Estão atacando a torre superior. Deve ser uma humilhação, né? Perder dinheiro com a... com a Sona. Fortíssimo! Esforçando!
Vou deixar se fuder. Fortíssimo. Fala embaixo. Crescendo. Eu respeito essa ult da Soninha. Sona God. Raimundo Teixeira deixou o like. Obrigado pelo like, Raimundo. Ataquem este campeão. Oh, Raimundo, tranquilo. Acelerar o movimento. Escute e sinta tudo. Ah, tudo. Inimigo invadido. Tom Carvalho deixou o like. Obrigado pelo like, meu querido. Minha God. Ai, ai. Torre inimiga destruída. Combina com a situação. Chris Lima deixou o lado. Obrigado pela Chris. Ataquem o balão. Acelerar o movimento. William Camil deixou o like. Obrigado pelo like, William. Aliado eliminado. Você eliminou um inimigo. Todos adoram criticar. Aliado eliminado. Continue no ritmo. Tá, MF. Nathan Souza deixou o like. Obrigado, Nathan. Obrigado pelo like, meu querido. São como velhos amigos. Mais rápido. Que figura é essa? Uma sinfonia da justiça. Torre inimiga destruída. Fazendo minha parte. Aí é foda. Escute. Olha essa fernandinha. Olha essa. Ai, ai. Que tô nada. Murilo Correia deixou o like. Obrigado, Black Murilo. A felicidade do público sempre faz valer a pena. Você foi. Ai, gente, eu dei a ult linda ali no 5. Só da GG. Pentakill! Implacável! Ai, ai, ainda bem que eu bani o mundo do cara, porque o cara é ruim demais. Vitória. Você tá louco? Não, que isso, Renata. No meu chat é privado. Vocês viram, hein, gente? Todas as participações do jogo. Is this room? É muito ruim esse cara, velho. Olha esse cara jogando aqui. Foi lindo mesmo. Olha esse cara jogando de Wukong aqui, gente. Pelo amor de Deus. O cara deu 3 mil de dano, velho. 3 mil de dano. Ah, vergonha. Se tivesse o bot. O bot tinha dado mais dano. É louco. 3 mil de dano a partida inteira, velho. 3 mil de dano. Vocês viram, hein? Então, ali. Aquela ult que eu dei nos 4 caras. Se tivesse nas zonas, eu não tinha morrido, não.
Eu ia estar com a vida cheia, não ia levar todo o dano que eu levei. Mas é bom, né? Bom. Pois é, Fernando. Eu dei 10 mil de dano, né? Minha jungle. Eu entendo o Nautilus ali. E querer campar aí o que eu tô na jungle, sabe? O problema é que o cara se fechou de um jeito ali que, pelo amor de Deus, né? Foi muito idiotice da parte dele. Quem não trocou comigo, cara? Boa, dá banho no meu pique. Verônica 2 V deixou o like. Obrigado, like, Verônica. Temam a assassina sem mestre. Meu suporte aí, ó. Pronto. Acabou. Boa noite, Cris. Pelo amor de Deus, eu não consigo dar um pique, velho. Vou nada. Henrique Oliveira deixou o like. Obrigado, Black Henrique. Pronto, não sou obrigado não, meu filho. Pelo amor de Deus. Caguei pra esses caras aí. Que o cara que é da First Pick é de Mastery. O outro tá abando meu pick. Aí eu pedi pro cara trocar. Eu não entendo. Eu tô caindo com esses bonecos doentes. Um Esmeralda 2 e Esmeralda 3. Não faz sentido nenhum. Não faz sentido nenhum. Eu tá caindo com esses caras, velho. Ah, por causa dessa... Eu falo, gente, o balanceamento desse jogo é muito ruim, cara. O cara é diamante, traz esse idiota junto aí da bosta Tristana. Que não troca de pique comigo, troca com a bosta do Master. Ninguém joga de Master aí, velho. Salve, Robson. Tranquilo? Só pique exótico hoje, hein? Vamos direto ao ponto. Só pique exótico. Tropas liberadas. Você pegou em aço, sup. Pois é. Não vim aqui fazer amizades. Sentiu o drama? Tudo que eu preciso é de um alvo e uma lâmina afiada. Todo mundo morre. Eu só dou um empurrãozinho. Ainda dá tempo de fazer a coisa certa.
vazar. Pelo amor de Deus. Tantos inimigos, tantas facas para fincar. Não, fazer o básico pelo menos do jogo. Não, vou farmar não, meu filho. Se lasque. Ataquem este campeão. A caminho. Todo mundo morre. Eu vou incomodar aquele sim. Um empurrãozinho. Tantos inimigos. Ai, velho, não pegou. Para que merda, viu? Vou te falar. First Blood. Inimigo eliminado. Estão atacando a torre inferior. Todo mundo morre. Eu só dou um empurrãozinho. Pensa rápido. Ah, véi. Tá bom. Deu pezinho. Tá ótimo. Tudo que eu preciso é de um alvo e uma lâmina afiada. Ai. Vibrei. Estão atacando a torre inferior. Foi essa a intenção, mas funcionou. Era melhor ter corrido. Todo mundo morre. Eu só dou um empurrãozinho. Perigo. Ô, Mid, vai ajudar o Master, véi. Tantos inimigos, tantas facas para fincar. Inimigo eliminado. Sentiu o drama? Tudo que eu preciso é de um alvo e uma lâmina afiada. Aliado eliminado. Valor. Você eliminou um inimigo. Ah, tá de sacanagem que ele voltou pra não me dar kill. Um empurrãozinho. Estão atacando a torre superior. Tá de sacanagem. Tô pra não me dar kill, velho. Eu vou trazer o próprio caminho. Assim, viu? Ai, ai. Não vim aqui fazer amizades. Era melhor ter corrido. Todo mundo morre. Eu só dou um empurrãozinho. Atacar, atacar. Os dois que o meu cara voltou na base. É de um alvo e uma lâmina afiada. Tantos inimigos, tantas facas para fincar. Valor. Rápida demais. Inimigo. Eu vou traçar meu próprio caminho. Enfurecido. Aliado eliminado. Você eliminou um inimigo neutralizado. Primeira torre do céu. Tantos inimigos, tantas facas para fincar. Está
Eu só dou um empurrãozinho. Nada contra magia. Ataquem o Arauto do Vale. Estão atacando a torre superior. Posso jogar assim? Só pique exótico. Só na maciota. Coladinho de leve. Dano psicológico dos caras. Inimigo eliminado. Sentiu o drama? Ataquem o Arauto do Vale. Não vim aqui fazer amizade. Há caminho. Oh, que merda é essa, mano? Estou meditando. Era melhor ter corrido. Tudo que eu preciso é de um alvo e uma lâmina afiada. Inimigo eliminado. Você está no quilo em si. Deve ao golpe de inimigo eliminado. Sua equipe eliminou o Arauto do Vale. Tá bem, anjo. Estão atacando a torre inferior. Eu vou traçar meu próprio caminho. Torre destruída. Aliado eliminado. Tudo que eu preciso é de um alvo. Torre inimiga destruída. Guilherme Souza está seguindo. Obrigado, Guilherme. Obrigado, seja bem-vindo, tá? O ferro não tem retorno. Não vim aqui fazer amizades. Kelvin Felix deixou o like. Obrigado pelo like, Kelvin. Tamo junto. A caminho. Estão atacando a todos os inimigos. Hora do almoço! Tudo que eu preciso é de um alvo e uma lâmina afiada. Ai. Aliado eliminado. Pena que eu errei. Carlos Adriano deixou o. Obrigado, Le Carlos. Um empurrãozinho. Atacar. Tantos inimigos, tantas facas para fincar. Falta gigante. O que as Ruf Dorento. Todo mundo morre. Aliado eliminado. Torre destruída. Inimigo eliminado. Por mim, passo o dia fazendo isso. Killing spree inimiga. Torre inimiga destruída. Você está empacado. Ai, que merda. Você foi eliminado. Neutralizado. Neutralizado. Hora do lanche. Ai, ai. Aliado eliminado. Todo mundo morre. Eu só dou um empurrãozinho. Sentiu o drama? Eu vou traçar meu próprio caminho. Tantos inimigos, tantas facas para fincar. Torre inimiga destruída. Aliado eliminado. Killing spree inimiga. Todo mundo. Ai, gente. Tentei dar o máximo de dano pro Django. Perdeu ainda. Novo dragão. Focando o Django à toa, né? Aliado eliminado. Aliado eliminado.
Inimigo eliminado. Ah, faz parte, né? Small Fit tinha ult. Tantos não tô. Inimigos, estão atacando as facas para fincar. Como não, Jorge? Continua ser. Aliado eliminado. A equipe inimiga eliminou o Arauto do Vale. Todo mundo morre. Eu só dou um empurrãozinho. Atacar! Imagina se tivesse farmado? Além, faz kill. Rápida demais, boa demais. Não vim aqui fazer amizades. Pensa rápido. Já fez. Os rios lá tá tantos forte. Tantos inimigos, tantas facas para fincar. Eu vou querer jogar o Arauto aqui. Eu vou traçar meu próprio caminho. João Reis deixou o like. Gato like João. Rápida demais. Boa. Inimiga. Você eliminou o inimigo. Meu Deus. Não vim aqui fazer amizades. Aliado eliminado. Você eliminou o inimigo. Killing spree inimiga. Nada contra a magia. Mas prefiro as lâminas. Ó, eu que mato. Falou. Um dali. Tantos inimigos, ai, ai. Tantas facas para fincar. Era melhor ter corrido. Não vim aqui fazer amizades. Ai, velho. Foi do Nautilus. Ele meteu o pé, né? Tentei pegar uma killzinha ali, mas não deu. Ele meteu o pé muito. O pezinho. Bom. Fazer a orb. Concentrada pode perfurar rochas. Recuem do campeão inimigo. Eu vou traçar meu próprio caminho. Torre inimiga destruída. Foda que aquele ali já meteu a GA, o corno. Não vim aqui fazer amizades. Isso, tá lá matando o Minion. Inimigo, inimigo. O inimigo está implacável. Inimigo enfurecido. Mas ele eliminou um inimigo. Meu atravessado. Quem é o próximo? Todo mundo morre. Eu só dou um empurrãozinho. Caiu mesmo? Estava gastando em torno do meio. Falou. Deu uma nota de corninho. Estão atacando.
atacando a torre do inimigo. Vamos pro drag, né, gente? A caminho. Tantos inimigos, tantas facas para fincar. A equipe inimiga eliminou o dragão. Não vim aqui fazer amizades. Era melhor ter corrido. Eu vou tentar. Opa! Nob Parite Putipral deixou obrigado o like. Obrigado pelo like, Nob. É Nob. Obrigadão, tá? Master. Na última, não. Dou um empurrãozinho. Falou. William Oliveira deixou o like. Obrigado, like, William. Aliado eliminado. Double kill, inimigo. Nossa, nem consegui entrar na TF. É doido. O inimigo está em placa. Robson Oliveira deixou o like. Obrigado pelo like, tá, Robson? Ace. Eu nem pra entrar no TF. Rodrigo Lopes deixou o like. A equipe inimiga eliminou o Barão da Short. Estão atacando a torre superior. Torre destruída. Estão atacando a torre inferior. Torre destruída. Todo mundo morre. Eu só dou um instante. Estão atacando a torre do inimigo. Estão atacando a torre do inimigo. Nada contra a magia, mas prefiro as lâminas. E sim, tá letalidade, por isso que ele tava machucando no ult. Estava atacando a torre do inibidor. Torre destruída. Todo mundo morre. Eu só dou um empurrãozinho. Ai, morri pros minions, cara. Triple kill, inimigo. Você foi eliminado. Inimigo enfurecido. Neutralizado. Estou atacando Nexus. Tem que fazer, né, gente? Observe, eu posso pegar o boneco que for. Eu jogar fora da rota, eu fico positivo ainda. E essas batatas não faz bosta nenhuma. Vamos de saideira, né, gente? Vou reportar essa Tristana aqui. Eterna Esmeralda. Vou reportar esse bosta aqui. Trazido essa porcaria junto. Ai, ai. Piada. Ah, minha Kali suporte foi meta, né? Minha Kali suportezinho foi metinha. Ah, meu histórico não tá ruim não, gente. Tá ótimo. Tá ótimo, tá ótimo. Vamos pra saideira aqui. Ai, ai.
Afundemos a todos. Opa, opa, joga sim, Adriel. Tá incomodado, meu querido? Do jeito que você entrou, você pode sair também, viu? Ah, eu teria vergonha de vir aqui na live perder seu tempo, cara, com isso. Tá vendo mais alguém aqui incomodado além de você, velho? Eu teria vergonha de vir aqui fazer isso. Quais os argumentos? Ai, o joguinho é pra celular. Por que que eu vou jogar no PC? Tem um jogo de PC. Pelo amor de Deus, cara. Esse cresce. Parece que tem mentalidade de 5 anos, 7 anos. Tem criança de 10 anos, tem a cabeça maior que a sua. Pô, que merda, hein? Tá incomodado com isso, cara. Slay Silva, Lisboa. Obrigado, Slay. Like. O que tem? O cara joga. Uai, que diferença que faz? A posição das roupas está trocada. Ai, apareceu aqui, pena, né, cara? É grotesco os pensamentos pequenos que você tem, né? Isso que é grotesco. Tropas liberadas. Grotesco, escroto. A pessoa pensar assim hoje em dia, viu? É horrível. Garanto que você não tem capacidade para jogar. E daí fica julgando os outros, né? Corre nas minhas veias. Só pode, tá incomodado com isso? A caminho. Meu filho, o conhecimento que eu tenho jogando no computador, no mobile, é o mesmo. O que que vai mudar? O que que vai mudar onde eu tô jogando? Não tem que saber jogar pra jogar bem nos dois? Isaías Siqueira deixou o obrigado, like. Isaías. Mas o que que tem a ver uma coisa com o outro, Adriel? O que, que tem a ver uma coisa com o outro? Fala pra mim. Praticamente. O que que tem a ver? O que que tem a ver? Pois é, Gabriel. O que que tem a ver? Onde você joga, cara? Onde você joga não vai... Onde você joga, onde eu jogar, não vai mudar a vida de ninguém, não. Todos lutam para manter a cabeça fora d'água. Meu boneco não joga sozinho, não, cara. Perigo. Ataque. Ataque. Pois é, não. O cara acha que meu boneco... joga sozinho, né? Obrigado pelo like, minha princesa. Que beleza. Eliminado. Minha lista de assassinatos só cresce para as profundezas.
faz sentido nenhum, velho. Cobrar a dívida. Meu filho, se tu é ruim, tu é ruim no PC, se tu é ruim no mobile, você vai ser ruim em qualquer lugar. O cara joga bem, o cara joga em qualquer plataforma. É questão de prática, de treino. Cara, não tem o que fazer não, né? Pô, hoje em dia... Hoje em dia tem gente que fica incomodada com isso. Pois é, né, Ivo? Gostou? Killing spree. Vago engolir você. Ai! Entra de sedenta. Estão atacando a torre. Tadinho. De... Ah, os caras não tem o que fazer, sabe? A água do mar corre nas minas feias. Fábio Camargo deixou... Obrigado, Black Fábio. Matar é a minha praia. Mas é o que eu falei, velho. Fábio Camargo está seguindo você. Obrigado, Fábio. Perigo, perigo. Ai, como que eu errei isso, gente? Meu Deus. Aliado eliminado. Double kill, inimigo. Aliado eliminado. Enfurecido. Oh, o Samorgana nunca tem mana, cara. Nossa, Morgana nunca tem mana, velho. Pode lançar isca. Ah, que merda. Debaixo da superfície. Dá pra se afogar em praticamente qualquer lugar. Ninguém é inocente. Não errei. Meu aço matará. Ataquem o arauto do vale. Para tóxico. Sua equipe ganhou o arauto do vale. Aliado eliminado. Implacável. Aqui não te demo. Nadarei mais rápido do que eles correm. Meteu o pé antes que o Nasa vem tarado atrás de mim.
Agora eu vim cobrar a dívida. Ah, mas antes eu peguei uma Venom que tava achando ruim eu pegar as kills. Acredito? Tava reclamando que eu tava pegando todas as kill caut. Estão atacando a torre do meio. Primeira torre destruída. Aliado eliminado. Pô, não acerta um puxão, mano. Tá doido aqui, vergonha. Aliado eliminado. Neutralizado. Dominando. Aliado eliminado. Ai, puxou. Você ignorou o inimigo. Todos lutem para manter a cabeça fora d'água. Que invencível. Não me espere. Para as profundezas. A loucura espreita nas profundezas. Au! Ai, ai. Tá bom. Onde é que me dá recal, cara? Desgraçado. Minhas veias. Obrigado pela aqui, Ivo. Ivo já veio, deixou o like. Abaixo da superfície. Torre destruída. Minha lista de assassinatos só cresce. Ivo já veio, compartilhou. Obrigado pelo compartilhamento, meu querido. Portão sente fome. Nadarei mais rápido do que eles correm. Estão atacando a torre inferior. Todos lutam para manter a cabeça fora d'água. Vou dar um mergulho para respirar. Ai, ai. Há caminho. A água do mar corre nas minhas veias. Estão atacando a torre do meio. Aliado eliminado. Que merda, cara. Dá para se afogar em praticamente qualquer lugar. Deixa a água engolir você. Bagunça, eu tô errado, fiz tudo cagado. Tá doido.
Quer jogar? Beleza, bacana. Focar em praticamente qualquer lugar. Todos lutam para manter a cabeça fora d'água. Estão atacando a torre do meio. Até você atirar nelas, aí elas matam tudo. A loucura espreita nas profundezas. Quer dizer, que não te foder. Todos lutam para manter a cabeça fora d'água. O amigo sente frio. Ah, cara. Oh, que inferno. Obrigado, Black George. Killing spree inimiga. Aliado eliminado. Leo de Genius deixou o like. Obrigado pelo like, Leo. Aí, tá boa, tá boa. É bacana isso. Que menino, estou atacando a torre do meio. Ace. Eu sinto. Torre destruída. Não, os caras estão deixando a MF grande, velho. Fedorento. Como que assim eu mato ela? Em praticamente qualquer. Estão atacando a torre do meio. Aproveite a água. Vou dar um mergulho para respirar. Não me espere. Que a bota, que bota que você quer que eu feche, meu querido? Minha lista de assassinatos só cresce. Botinha mesmo? Fazer zonas. A MF é muito séria, né? Tomamos demais. E agora eu vim cobrar a dívida. Errei. A loucura espreita nas profundezas. Vamos lá brincar no mid? Posso de brincar com a Tide Kill. Para as profundezas. Killing spree inimiga. Matar é a minha praia. Você ignorou o inimigo. Sai daqui, o Slow lascado. Todos lutam para Slow desgraçado, hein, gente. Você tá doido. Ai, muito longe pra se puxar. Embaixo da superfície. Dá pra se afogar em praticamente qualquer lugar. Minha lista de assassinatos só cresce. Nada mais rápido do que eles correm. Você está no Killing Spree. Apenas. Perfeito, né, gente? Estamos todos na vida destruída. Abaixo da superfície. Inimigo. Nossa, tem malfit no jogo? O inimigo está dominando. Neutralizado. Como assim? A ult dele está. A ult dele é tipo do Darius, reseta, né? E nada, Ivo. Nossa. Ajuda. Nossa, MF mata todo mundo. Um inimigo se tornou lendário. A equipe eliminou o dragão. Tá bom demais.
AD, né? Pyke AD, letalidade, Léo. Eu acho que é isso, deixa eu ver. AD, dano físico. Estão atacando a torre destruída. Dá pra se afogar em praticamente qualquer lugar. Ah, não tem! Todos lutam para manter a cabeça fora d'água. Sinto o cheiro do pânico. Estão atacando a torre superior. Como assim a Soraka não tá ali, véi? Sinato só cresce. Lutam para manter a cabeça fora d'água. Sinto cheio de fogo. Você eliminou o inimigo. Aliado eliminado. Ah, véi, não deu tempo de flechar. A Morgana nunca tem mana, cara. Meu Deus do céu. Todos lutam para manter a cabeça fora d'água. Torre inimiga destruída. Torre inimiga destruída. Abaixo da superfície. Torre inimiga destruída. Meu Deus! GG, gente. Foi minha saideira essa, tá? Eu vou brincar. Nossa, eu peguei essa Sorakin, deu um combo bonito nela. Matei o Mofitão antes ali. Pô, foi uma boa partidinha, gente. Gostei. Ai, que tá gostoso. Gostosinho. Afundemos o negão da picona, que nem eles dizem, né? Oh, como que essa Morgana pegou o MVP? Essa Morgana era horrível. Ai, é louco. Ai, é louco. Nossa, posicionou 11 sentinela, removeu 4. Obrigado, Fernando. Obrigado, rapaziada, que ficou com a gente até agora, tá? A gente brincando um pouquinho aqui. Bom, deu bom. É isso, gente. Boa noite. Obrigado, Black Renato. Renato Cunha deixou o like. Fiquem com Deus. E até a próxima, gente. Abraços.